Vou seguir a inscrição de hoje cedo, que de, antes de 9 horas. Senhoras e senhores, o Brasil. Nobre deputado, o tempo regimental. O Brasil acompanha nesse momento a Câmara dos Deputados. Presidente, vai ser uma sessão de debate? Foram milhões de brasileiros que desde janeiro ocuparam as ruas, dizendo ao mundo e ao resto da sociedade que foram enganados por um processo eleitoral onde se utilizou a boa vontade, a boa fé dos brasileiros. Presidente, tem coro, qual é a ordem do dia? Acompanhamos ao longo de todo ano, por parte de todos que fazem essa casa, uma movimentação da sociedade por muitos senhores parlamentares que pediam o início de um processo de afastamento da Presidenta da República. Chegou na Câmara dos Deputados diversas representações de diversas regiões do Brasil apresentando a mesma fundamentação: crimes da Presidente da República, das pedaladas fiscais, da utilização de recursos que foram oriundos de forma e captação ilícita para o financiamento de uma eleição. E chegou o momento em que muitos de nós esperávamos que um pedido da qualidade do jurista Miguel Reale, do fundador do Partido dos Trabalhadores, ex-membro do PT, o senhor Hélio Bicudo, a doutora Janaína Pascoal, num requerimento, numa representação de absoluta qualidade. Não obstante todo o processo interno das dificuldades que vive a casa, hoje o Brasil tem a confirmação de que a partir de amanhã nós iremos no conjunto não só das oposições. Não queremos mais tratar governo ou oposição. Queremos que a partir de amanhã a representação daquela comissão processante seja formada por brasileiros que têm compromisso com a sociedade brasileira, que assiste o país entrar não mais em crise, não mais em recessão, mas numa depressão como não existe há muito na história do Brasil. Depressão causada por abuso e irresponsabilidade da Presidente da República. Depressão causada por julgamentos ou causas que foram levadas em consideração por julgamento do Tribunal de Contas da União, onde a Presidente da República utilizou de recursos indevidos de bancos públicos sem a devida autorização do Congresso, ou portarias de suplementação de crédito suplementar que foram feitas sem autorização da Comissão Mista de Orçamento ou do Congresso Nacional. Por fim, o que queremos, senhoras e senhores, é que de forma absolutamente isenta, respeitando o contraditório, respeitando as instituições, que possa se buscar as instituições que queiram e precisem falar. Mas a partir de agora, o Brasil vai assistir à formação de uma comissão processante que vai decidir e apresentar um relatório à sociedade brasileira se a Presidente da República deve ou não ser afastada do seu cargo. E nós temos a certeza que, de forma isenta, ouvindo mais do que ouvindo as ruas, mas se atendo à verdade dos fatos. A verdade dos fatos é que a nação brasileira tem sido lesada de forma incessante. O país não aceita, nós não aceitamos. E, senhor presidente, o Brasil vive um momento por deveras importante, um momento histórico. Vossa Excelência tem, como determina o regimento, em momentos importantes do país, suspender essa sessão. O Brasil não aceita que se faça dessa sessão uma normalidade, como se estivesse tudo normal no Congresso Nacional, como tentou fazer há pouco o senador Renan Calheiros, que não ouviu a palavra do líder do PSDB, que pediu verificação de votação e os microfones foram cortados. Não, não há normalidade. O Brasil vive numa depressão e o Brasil vai iniciar um julgamento de uma Presidente da República. Vossa Excelência, atenta ao regimento,
compreende, tenho certeza, o momento histórico e é momento de decidir encerrar essa sessão, os senhores líderes se reunirem e que nós possamos apresentar rapidamente o nome dos parlamentares, dos senhores deputados e das senhoras deputadas que estarão sendo assistidos pelo Brasil no julgamento da decisão processante, comissão processante, que virá ao plenário e que passa a ser acompanhada por todos brasileiros. A partir de agora, o Brasil, de forma isenta, de forma atenta, vai acompanhar ainda mais a nossa responsabilidade. E nós, por convicção, não só política, mas por convicção jurídica e pela necessidade de o país poder encontrar uma luz no fim do túnel, que façamos uma substituição constitucional, respeitando a Constituição brasileira. Vamos ao impeachment e vamos ouvir a sociedade brasileira.